produção do vídeo. A gente está fazendo aqui o projeto de som ambiente, onde a gente tem aqui CD, microfone, CD, AM/FM. Isso aqui é um amplificador de potência onde ia sair o sinal. A gente tem 2 circuitos integrados, limitação em 5 volts. Agora vamos testar quando algum deles está ligado. A gente vai ligar aqui o AM. O microfone tem a preferência, ligou o amplificador, está transmitindo os dados para a empresa. Vamos ligar agora o CD vai continuar tocando, a segunda preferência dele, o amplificador está mandando um sinal. Vamos ligar agora a AM/FM, ela não tem preferência nenhuma, ela está em último. Agora se a gente ligar o microfone junto com o AM ligado, o microfone, como tem a preferência, vai ficar em primeiro. E se a gente ligar também o CD, vai continuar a mesma coisa, porque que tem a preferência maior é o microfone. Valeu, pessoal, essa foi mais uma JVM Edições. Até a próxima.